And hello, this is Bona Chano again, walking to my truck. There it is. A truck. Yes. Good, isn't it? Hope I get many followers. Bona Chano, over and out. 10-4, good buddy. All the golden wonders. Ciao bella. Bona. Clandestina aí de novo, mais uma vez pra vocês aí, 5:30 da manhã. Bom dia aí a todos. Olha o solzão nascendo lá do outro lado de lá, ó. E eu aqui perdido aqui ainda. Hoje foi só ré. Comecei ontem à noite lá no domingo, né? Isso aqui é pra complementar a viagem lá do aeroporto. Eu publiquei na terça, se eu não me engano. E o negócio era pra ter saído lá do às 1 da manhã, parece, né? Atrasou, saiu às 4. E pra completar ainda o balaio de gato aí, eu tava descendo, né? Que a mão minha era de lá pra cá, né? Eu errei a saída aqui. Tive que ir lá embaixo, fazer o balão lá e voltar aqui de novo. Quando o trem tá cagado, é incrível, né? Opa, vou devagar aqui porque... Pelo menos tem o nascer do sol bonito lá no horizonte lá, ó. Mas que nervo! Porra! Esse hoje não acaba mais. Considerando que aqui eu tenho mais uma hora aqui. Uma hora sim, eu tenho que ir lá descarregar. Descer lá pra empresa, eu chegar lá pra 6:30, 7. 7 horas tem que contar 11 horas, né? Eu quero ver até que giro que eles vão me dar hoje, porque. É, estamos chegando aí já de novo. Sábado de manhã eu tinha encontrado o nosso colega lá de empresa, né? Um amigo lá, o Dave. É o único inglês gente boa que eu conheci aqui. O bicho é doidão da cabeça, né? Todo malucão. Gente boa pra caramba. Ele sempre segue meus vídeos aí. Fala, rapaz, não entendo porra nenhuma que você fala, mas acho legal. Eu falei pra ele, assim, eu quando a gente achar aí no pátio da empresa, eu vou fazer um vídeo com você aí. Ele já faz mesmo. Ele é invocado com o vídeo aquele que a gente fez lá, que a gente dançando, né? Aí eu cheguei na empresa sábado de manhã. Eu tinha feito já uma gravação antes, né, pra complementar com aquela dele lá. Aí ontem eu tava editando o vídeo, eu cancelei o vídeo lá, errei lá, fui apagar uns negócios lá no computador lá e cancelei o vídeo do cara, o meu, né? Aí eu vou colocar o videozinho dele nesse vídeo aqui. Dele mostrando a barriguinha sexy dele lá, né? O problema é que ele fala palavrão pra caramba. Fala muito palavrão ele. Igual a maioria deles aqui, né? Fuck, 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 fucking shit, fuck. Fala muito palavrão. Mas o bicho é gente boa. É sempre sorridente, sempre. Tá sempre brincando. Chega, abraça, grita. Manda foto. Isso é todo doido, né?
Coisa que quase nenhum deles aqui faz isso, né? Eu só conheci ele que faz isso. O resto... sempre ali caladão na deles, né? E quando eu passo por ele, ele tava até contando. O vídeo que eu tinha mandado, que eu tinha publicado no Facebook lá, né? Do cara que colocou a bunda na janela aqui. Ele, eu fiz isso aí com outro lá, rapaz. O cara quase bateu o caminhão vendo minha bunda lá na janela. Você é louco. Aqui agora é saber que porta que eles querem, né? Paciência que eu não tenho mais. Vamos lá ver onde é que eles querem esse reboque aqui. Olha que nervo que dá. Que... ontem eu trouxe uma carreta pra cá, né? Eu soltei ela ali porque falaram, não, traz a carreta porque eles estão precisando, eles estão precisando. Ainda colocou na portinha bem apertadinha de lá, lá. Acabar de quebrar aquele guarda-rei lá. Você vai entrar lá com uma paulada só. Ó, tá colada ali no trem ali, ó. Olá. Entra aí, fiotão. Pera aí, vamos dar uma... apesar que tá aqui já tá ótimo, não precisa nem puxar pra frente, não. Eu trouxe aquela carreta ontem, porque eles falaram que tava precisando de uma carreta vazia. Vou ter que pegar a mesma e voltar pra trás com ela. Tem cabimento, trem desse? É muita viadagem. Lá engatar ela de novo. Ai, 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 ai. 5h40 da manhã. Colocar o... vamos filmar, vamos filmar, vamos filmando. Colocar a trava aqui.
É a mesma. Soltei essa carreta ontem aqui. Tem que pegar ela de volta. Aí eu pergunto, pra que que mandaram eu trazer ela pra cá? Tudo ok? Só montar em cima e ir embora. Pátio da FedEx, a FedEx aí. Ontem tinha um avião deles bem aqui atrás aqui. Vamos ver o que é esse cara aqui. Ah, a carreta ficou colada na porta lá e não dava feliz. Tem uma linguazinha assim que apoia dentro da carreta. Ah, e não dava pro cara entrar dentro dela, né, pra se descarregar. A sorte que tinha um colega da UPS lá do lado lá. Ele, não, desengata a sua não, eu puxo ela pra frente pra você. E o cara pegou e me deu uma mão lá, né? Foi super gente boa. Olha lá o avião da FedEx que eu falei lá. Aí sim a empresa fodida, hein? Aqui agora é direção casa. Chega tarde pra porra hoje lá embaixo lá. Caramba. Mais 6 horas. Ainda tem 1 hora de estrada ainda pra chegar lá. Bom, vou soltar o vídeo do nosso brother aí pra vocês aí. É nóis. Galera, beijo na bunda. Clandestino Sideline diretamente da Terra da Rainha pra vocês. Vou até colocar uma musiquinha pra encher o saco dele lá. Zoar a cagada do gringo. El gringo! Valeu, galera! Fui! Aí, ele! It's the best one! Look! Michael Jackson, the best cover. This is terrible. I knew that. You're cool. Cool. Oh man, pick one in. Yeah. Oh yeah. The beautiful. You like the video? I can't see that. Oh my. I think everyone leaves my channel.
They will leave you. I probably. You think? Yeah, yeah. No. I lost subscribers with. All the girlies. They love. They love. Yeah, big. Good. Small dick. But big belly. Push it home. Harder. See you, Dave. And for you, thank you. Estacionar ali e vamos pra casa. Eu falei sempre a participação do nosso amigo aí, Dave. É o nome dele? Só fala palavrão também. Agora eu tô com medo aqui de fazer o balão aqui, encostar nesse caminhão aqui, né? Não, apesar que vai dar. Meio apertado, mas vai dar. Esse vai dar o espaço aqui da gente dá uma relaia nós. Encosta no V8 ali, cadê o V8? Ali apareceu. Galera, valeu, beijo na bunda, até a próxima e fui!